Hoje, dia 28 de junho, dia de Santo Irineu. Santo Irineu, o mais famoso dos escritores cristãos no fim do século II, pertence ao grupo dos apologistas e antiréticos que defenderam a fé contra filósofos e gnósticos. Natural da Ásia Menor, Irineu fora discípulo do grande bispo Policarpo, que por sua vez tinha sido ordenado bispo pelo apóstolo e evangelista São João. Quando jovem, com a maior atenção possível, assistia às práticas do Santo Mestre, não perdendo uma só palavra de tudo quanto se referia ao apóstolo São João ou a episódios da vida de Cristo. Ele mesmo escreveu: "Tudo quanto tive a graça de ouvir sobre a pessoa de Jesus Cristo e dos apóstolos São João, não passei para o papel, mas guardei-o bem no coração, renovando-o diariamente na minha alma, com toda a simplicidade." Tendo recebido o sacramento da ordem sacerdotal do bispo Policarpo, viajou em seguida para a França, para a região de Lyon, onde existia numerosa colônia de asiáticos. Ali já existia numerosa e fervorosa comunidade cristã, nomeada do século II, e Irineu se colocou a serviço daquela igreja, distinguindo-se logo pelo zelo e saber. No ano 175, foi encarregado pelo próprio bispo Potino de uma delicada missão, a de ir diretamente a Roma, a fim de alcançar do Papa Eleutério que não fossem excomungados aqueles cristãos do Oriente que, fiéis a uma tradição antiga, continuavam a celebrar a Páscoa na mesma data dos judeus, pois tal diferença não feria a unidade da fé e, por isso, não podia ser objeto de excomunhão. Esta intervenção pacificadora teve pleno êxito. Mas, enquanto Irineu estava em Roma, rebentou na Gália cruel perseguição contra os cristãos. Entre as numerosas vítimas achava-se também o venerando bispo Potino. Ao chegar em Lyon, clero e povo aclamaram Irineu como novo bispo daquela igreja. Ele dirigiu com muita habilidade e grande zelo os destinos da diocese por 25 anos, contribuindo muito, apesar do clima de perseguição, para a propagação da religião cristã no Vale de Ródano. Foi pastor erudito e vigilante, escritor fecundo, sobretudo no que diz respeito à defesa da fé contra as falsas doutrinas que se espalhavam por toda a parte. Vários escritos de Irineu chegaram até nós, importantes para o conhecimento da história da Igreja no século II e das muitas doutrinas contra a fé cristã que passavam então sob o nome de gnosticismo. Muito conhecido é sobretudo seu livro escrito em grego e traduzido logo para o latim com o título Contra os Hereges, em 5 volumes. Contra a multiplicidade de doutrinas anticristãs, sempre ligadas a algum grande mestre ou filósofo, Irineu procurou pôr em evidência o ensinamento vindo dos apóstolos através dos seus sucessores. Para isso, elaborou uma lista de sucessores dos apóstolos nas igrejas mais representativas, começando por Roma, que ele diz fundada pelos apóstolos Pedro e Paulo. Graças a esse preciosíssimo trabalho, possuímos a lista de todos os sucessores do apóstolo Pedro em Roma até o tempo de Irineu. Sua obra como escritor teve alcance extraordinário e desfechou o golpe fatal à heresia gnóstica, que era como uma hidra de 7 cabeças. A tradição diz que morreu mártir à espada na perseguição do imperador Severo, no ano 202.
Seu corpo foi enterrado junto com os mártires na igreja de Lyon e venerado naquela catedral. Seu nome Irineu, que em grego significa portador de paz, foi um programa de vida consagrada à paz cristã. Ó Deus, vós concedestes ao bispo Santo Irineu firmar a verdadeira doutrina e a paz da Igreja, pela intercessão de vosso servo, renovai em nós a fé e a caridade, para que nos apliquemos constantemente em alimentar a união e a concórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Santo Irineu, rogai por nós.